gostosa. Não sei se ela quer Moncler, não sei se quer Pandora. Te comendo no estúdio ou te comendo no Airbnb. O net tá dancando em ti, MVP da Chile. Balançando os dead ou tipo Jamoran. Tipo Jamorão. Bate-verse, chapa de Lewis e Verne. Eu me sinto Big Rush. Leva pipa, chocar e eu tô no olho do rush. Várias cookies me querendo, tipo Big Time Rush. Lego. Olha o nerd do Flow, tá fazendo essa wave. Se fosse fácil, eles estavam do meu lado. E se fosse fácil, eles faziam o que eu faço. Eu tive que fazer o dobro, nunca foi fácil. Hoje eles falam que o cara que é mais versátil. Olha a merda que cê fala, deve tá chapado. Sexta-feira à noite, meu maninho agoniando. Dia vegana, só fuma rachixe. Domina esse espaço, tô movimentando igual Kiff. Se você quer flow, mano, plugizada. Se for flow, versus flow, vem ser o mais refinado. O som tá aí, família. Depois acessa, quem quiser. Agora é do SIC. Minha vadia pediu pra eu largo de boa. Ele suco pro resto da minha vida. Eu não faço fantasma, eu faço vaidinha. Terceiro do segunda de dia. Eu parto na terça, me deu outra. Nervoso, hein? Ele vadia, costuma mexer. Ele disseminei um pouco de magia. Na minha reta, cadela revisita. Na minha reta, igual é o ato. Só tacando piroca nessa poder. Mandei um papo ela e ela quer me dizer. Salve, meu mano. Na paz. Wesley Diniz. Tranquilidade, meu mano. Joguei 7 na língua, vou alucinar. Adorando na cema, maconha e não crack. A pasta base e eu vou arremessar. Ela quer um pouco da minha viagem. Deixei o link aí, hein? Eu esqueço o nome desse estilo, velho. Um bagulho meio sujo mesmo, meio caótico mesmo, né? Esse estilo. Mas é da hora. Tranquilidade, meu relíquia. Tranquilidade, meu relíquia. Na paz. Manda lá na DM. Caminho, o link tá aí embaixo. Que eu vou escutar essa aí e vou encerrar. Ela quer um pouco da minha viagem. Vou matar o otário e vou ter que gritar. Porrada. Valeu? É isso. Quem me mandou? Tem alguém me mandando alguma coisa aqui. Fé em Deus. O último agora do Wesley, manda aí. Valeu, é pra me procurar, né? Só pra finalizar mesmo, velho. Só pra finalizar. Certo? Fé em Deus. E é poucas ideias. Vou até fechar o meu Instagram aqui. Vou encerrar com essa aqui do Toys. Valeu? Saiu no álbum dele, EP, volume 1, sei lá. É, Drill Session, né? Volume 1. E é isso, família. Tá ligado? Tá ligado não? Um dia tu vai se ligar. Poucas ideias. M10. Não fale de amor comigo, por aqui só trouxe problema. Já cansei de esperar por migalhas, eu tô focado só nas centenas. Eu odeio tudo que me prende, esse amor vem com drama e algemas. Eu nem quero te ver na minha frente, então não me faça um telefonema. Não fale de amor comigo, por aqui só trouxe problema. Já cansei de esperar por migalhas, eu tô focado só nas centenas. Eu odeio tudo que me prende, esse amor vem com drama e algemas. Eu nem quero te ver na minha frente, então não me faça um telefonema. Bebezinho, eu não sinto muito, eu acho que eu não sinto